Vocês são os melhores. Quem escolheu estar conosco? Muito obrigado. Uau! Dá tempo de mais uma? Três, mais duas. Pessoal, nós precisamos encerrar então, porque é o horário, né? É, tem um tempo de produção, cada banda respeitou bastante, então a gente agradece. Oi? Fala bem alto que ela escuta. Aqui, então a gente agradece. Quem quiser conhecer o nosso trabalho, vai lá no Instagram, Pios Orquestra Show. A gente agradece muito a coordenação da Virada Cultural, muito obrigado. Aos técnicos aqui, todos aqui presentes, e vocês, né? Principalmente vocês. Tudo isso feito para vocês, né? Claro. Então a gente tem que valorizar quando acontecem as situações culturais, né? Os eventos culturais, e voltamos com força. E até o carnaval. Então, gente, muito obrigado. Infelizmente o tempo estourou, gente. Até a próxima, se Deus quiser. Obrigado. Muito obrigado, Pios maravilhosos.